Deixa eu jogar aqui Monster Cats. Ai, apertei o botão errado sem querer. Pronto. Bora. O que a gente acabou de fazer? Ah, tinha deixado a match ali. Ei, dois de paus! No meu escritório! Já! Você danificou uma propriedade da companhia para obter informações secretas e pegar o carro da companhia ilegalmente modificado! E seu motorista não habilitado e jogar domino pra fora da estrada! Tudo para roubar uma cliente de seu agente legítimo! Não há nada de legítimo por aqui. Você manda todos os clientes bons para domino. Manny, sinto vergonha por você. Você envergonha o escritório todo! Vou chamar a mulher aqui para que você se desculpe pessoalmente! Eva, mande a senhorita Colomar entrar! Ela saiu há 15 minutos, senhor. Disse que tinha uma longa caminhada pela frente e queria começar logo. Caminhada? Ela tinha um bilhete para o número 9! Por que diabo achou que devia ir andando? Foi o melhor pacote que encontrei para ela. Agora entendeu por que eu mando todos os clientes bons para Domino? Essa mulher era uma santa perfeita para um bilhete NN que ela não vai receber porque você não conseguiu encontrar! Agora, por causa da sua vacilada, ela está lá fora, sozinha, perambulando pela floresta petrificada à mercê dos demônios do submundo, só e desprotegida. Essa é a sua recompensa depois de uma vida de trabalho duro e dedicação. Teve o destino roubado por um vendedor que só queria uma super comissão que não merecia. Entre e fique ali até a cúpula resolver o que devemos fazer com você. Alguém vai pagar por isso, calaveira, e não serei eu! Não abre. Não vou pegar isso. Isso fica aqui. Não vou pegar isso. Não vou pegar isso. Ei, tem alguém aí? Então, Manuel, já pensou a respeito do que fez? Quem está aí? Eu sou você, ou melhor, fui você anos atrás. Ok, mas agora eu sou eu, então deu fora. Tire-me daqui. O único jeito de sair, Manuel, é ser aceito de volta. Se você ainda é realmente fiel a esta empresa, diga isso bem alto. Quem sabe a administração escuta e põe você de volta na pasta. Ben, eu tenho uma coisa para eles enfiarem na pasta. É preciso se esforçar mais do que isso, Manuel. A lealdade de um homem decide seu destino. O TDM faz um jogo sujo. Eu pretendo provar isso. Você faria isso? Isso traria muitos problemas para esta agência. Vou estourar esse lugar inteiro. Meu jovem, você é um inimigo do Departamento da Morte. Bem-vindo ao clube. Salvador Limones e convidado. Para onde você vai me levar? Ao quartel-general da AAP. AAP? A Aliança das Almas Perdidas. Somos um grupo pequeno, Manuel, mas sempre à procura de novos soldados. Para fazer exatamente o quê? Precisamos de ajuda em nossa unidade de inteligência. Você conhece Eva, naturalmente. Manny? Eu já fui um ceifador como você, Manuel. Mas descobri uma rede de corrupção em nosso amado Departamento da Morte. Tenho motivos para crer que a divisão de aquisições está enganando as próprias almas a quem deveria servir. Acho que estão roubando os destinos de direito dessas pobres almas inocentes, deixando-lhes como única opção uma longa marcha por uma trilha de lágrimas, totalmente sós. Como bebês, Manuel. Como bebês. Você tem provas disso? É aí que você entra, Manuel. Ou será que devo chamá-lo Agente Calavera? Manny está bem para mim. Não quero entrar numa organização militar, Sal. Só quero meu emprego de volta para poder cumprir meu tempo e sair desse lugar. Bem,
Você nem poderá sair desta cidade sem minha ajuda. O que significa que não poderá achar aquela mulher nem ter seu emprego de volta. Quando quiser aderir à causa, Manuel, venha falar comigo. Poderíamos nos ajudar mutuamente. Nem se mexe. É exclusivo para membros da AAP. Manuel, eu estava olhando para isso. Esse computador está desligado. Recuperamos esta unidade quando a empresa a jogou fora, mas precisamos fazê-la funcionar. Quando conseguirmos, precisaremos mudou de você atualização. Entrar no sistema. Basicamente, a câmera inteira. Há muito tempo. Veremos, Manuel. Você sabe de algo que eu não sei? Você já se perguntou por que seus clientes, mesmo seus melhores clientes, nunca são qualificados para os pacotes que merecem? Sim, especialmente minha última cliente, Meche. Bem, todos se qualificavam, Manuel. Principalmente ela. Mas de alguma forma, alguém com acesso aos arquivos roubou-lhes a justa recompensa. Seu doce além-mundo. Ou bilhetes para o número 9? Exatamente, amigo. Mas o que fariam com os bilhetes? Um bilhete para o número, especialmente para alguém que morreu com um registro. Alguém. Mas dinheiro não importa. O que todos queremos é sair daqui. Você quer sair, Manuel. Assim como eu, algum dia. Mas para alguns, só existe este mundo. Decidiram obter prazer e felicidade aqui no 8º submundo. E para isso é preciso dinheiro. Ok, tô dentro. O que devo fazer? Vou formar um exército de almas clandestino para combater a injustiça que vi em Almarro. A comunicação será vital quando a aliança das almas perdidas se difundir. Precisaremos de mensageiros de confiança. Você quer que eu seja mensageiro? Não, Manuel. Somos poucos e nossos agentes são valiosos demais para correr esse tipo de risco. A história mostra que só há um mensageiro para uma causa como a nossa. Pombos Correio! Se eu pegar alguns pombos no telhado, você me deixará partir? Não, tenho que criá-los desde o nascimento, agente Calavera. Preciso que me traga os ovos. Você está me prendendo aqui porque precisa dos ovos? Por que ainda está aqui, Calavera? Traga-me uma força aérea antes que ela nasça. Bem, essas são as instruções necessárias, soldado. Viva la revolución! Então você não é secretária de verdade? Sou uma espiã, Manny. Bem, é a última vez que usamos esta agência de temporários. Alguma mensagem para mim? Sim. Aderir ou morrer. Mas eu já... Outra vez. Eva, você precisa me tirar da cidade. Eles vão me brotar. Você não pode ir embora, Manny. Precisamos de acesso aos computadores do DDM para descobrir o que está acontecendo. E não podemos ter acesso sem um vendedor como você. O computador identifica quando você se conecta. E como ele identifica? Impressões digitais? Eu não tenho mais. Pelos dentes, Manny. Você nunca percebeu que o computador examina seus dentes quando você se conecta? Pensei que fosse oscilação de voltagem. Precisamos de seus dentes, Manny. Você não pode partir. Lamento. Copal não imagina onde você está? Dom e Domino estão trancados no escritório de Dom com um chefão da cidade. Um gordão com um fez. Quem será esse gordo? E qual será seu papel neste jogo sinistro? Há quanto tempo você é espiã? Salvador me convocou há um ano. Não pude resistir. Ele é tão nobre. Em que você está trabalhando? Estou tentando consertar este rádio para ser usado no campo. Acho que não tem conserto. Salvador está certo. Precisamos dos velhos pombos correio para comunicação com nossos agentes de campo. Vocês têm agentes de campo? Não. Por enquanto, somos apenas Sal e eu. Mas algum dia... Então você não vai me ajudar a sair daqui? Sinto muito. Ajudo você a sair, mas seus dentes ficam. Pense bem. Tá, preciso pegar ovos dos pássaros. Beleza. Opa!
Ah, eu já tenho gancho, eu acho, não tenho? Pega o negócio ali. Opa, botão errado. Cadê o meu outro balão, cara? Eu não tinha outro balão? Não quero estragar a lâmina. Não quero estragar a lâmina. Não me lembro. Porra, é esse que eu tô... Ah, esse que eu queria. Não dá certo. Tem que pegar algum gancho. Isso é inútil. O escritório de Don está vazio. Não, Akira. Chegou muito da hora, Akira. Descobrir a senha. Não, não é garoto de ouro. Como é? Parece um pedaço de coral brilhante. É isso que eu vou usar lá por fora. Eu acho. É pago esse jogo, galera. Bugou meus... Cadê o negócio? Será que Domino pretendia que fosse usada assim? Mano, eu demorei muito tempo pra aprender isso na época que eu jogava esse jogo. Muito tempo. Quanto custa? R$28, eu acho. Ah, eu preciso do pão aqui, eu acho. Tem que voltar lá pra baixo. Eita porra. Essa música é muito da... nostalgia essa bosta. O pão dos mortos. Só vou pegar mais um pouco de pão em homenagem aos mortos. Vou voltar pra cima. Acho que era isso que precisava só. Eu tenho isso que agora... Prefiro abrir 4 caixas. Os diálogos desse jogo são muito bons, cara.
Opa! Se estender isso para eles, posso perder um ou dois dedos. Não era só um, velho? Tem que pegar um monte de pão, será? Ou tinha que colocar uma coisa dentro do pão? Quem sabe isso os assusta um pouco. Eu não lembro o que tinha que fazer aqui. Acho que tem que botar o pão. Isso não está pegando fogo. Eita, nós vamos lá pegar mais pão. Vou salvar o jogo lá embaixo. Demora, caralho, subir e descer. Estou abrindo o setor de surf no CSGO. Vai ter um plugin que não existe em nenhum server do mundo. Quando lançar, tu vê pra me dizer o que acha pra gente. Cara, vou olhar com certeza, cara. Só me chamar, parceiro. Só vou pegar mais um pouco de pão em homenagem aos mortos. Só vou pegar mais um pouco de pão em homenagem aos mortos. Só vou pegar mais um pouco de pão em homenagem aos mortos. Salvar aqui. Só pra gente não ter que ficar descendo toda hora se tiver faltando alguma coisa. Nossa, demora muito essa porra, velho. Vamos pular isso, não? Tá. Agora eu coloco o negócio pra isca. Seus malditos inquilinos de Beiral. Venham comigo, meus pequenos. Sou o ceifador sinistro. Rapaz, esses pombos vão ficar furiosos. Bora lá pra baixo. Quantas vezes você zerou esse jogo? Umas 3 vezes, eu acho, cara. Pelo menos. Agente Calavera e 2 convidados. Veja esses bebês. Excelente, Manuel. Com isso posso criar um exército inteiro de mensageiros alados. Nossa revolução se espalhará pela Terra, levada sobre as asas brilhantes da justiça, graças a você.
agente calavera. Eu também gostaria de me espalhar pela Terra. Mas não pode. Precisamos de seu trabalho dental aqui para acessar o computador. Lamento, mas a liberdade tem seu preço. Olha, já dei os ovos que você queria. Posso partir agora? Lamento, mas seus dentes... A revolução depende de seus dentes. Viva a revolução! Ah, eu preciso fazer alguma coisa pra imitar meus dentes agora. Manuel, eu estava olhando para isso. O que eu faço agora pra imitar meus dentes? Salvar o jogo aqui. Não consigo subir. Eu não vou entrar aí. Eles ainda acham que estou preso, felizmente. Os demônios motoristas operam isso de algum jeito. Mas a empresa não diz aos vendedores como funciona. Não dá para ir a pé. Muitos tentaram, mas jamais voltaram. Caralho. Tem coisas que eu lembro, tem coisas que eu não lembro, né? Fizeram com Glotis? Ick. Saiu como sorvete, mas pelo cheiro, deve ser massa plástica. Massa plástica, exatamente o que eu preciso. Acho que eu tenho que pegar uma minhoca morta. Isso não está pegando fogo. Vou pegar uma minhoca morta lá agora. Que porra jogo é esse? Jogo é Green Fandango, cara. Muito da hora esse jogo. Meu filho quer outro balão de animal. Essa não. O que agora? Uma minhoca você morta. Tem mais alguma minhoca morta aí atrás? Olha, se eu lhe der mais um desses, você vai me fazer concorrência. Então esqueça. Não é, que cara. Que festa, hein? É, bem agitada. Minha tendinite está terrível. Mas você nem tem tendões? É, e você não tem língua, mas nem por isso para de falar, não é? Meu filho quer outro balão de animal. Essa não. O que agora? Você tem mais alguma minhoca morta aí atrás? Olha, se eu lhe der mais um desses, você vai me fazer concorrência. Então esqueça. Não vou fazer, cara. Meu filho quer outro balão de animal. Essa não. O que agora? Dá para fazer mais um gato? Você perdeu o que eu lhe dei? Não. Então divirta-se com aquele mais um pouco, certo? Gostaria de outro chacal, por favor. Você perdeu o que eu lhe dei? Não. Então divirta-se com aquele mais um pouco, certo? Você tem mais alguma minhoca morta aí atrás? Olha, se eu lhe der mais um desses, você vai me fazer concorrência. Então esqueça. Só vou pegar mais um pouco de pão em homenagem aos mortos. Eu tenho pra usar, velho. Agora eu não sei, velho, como é que se fazia. Eu achava que eu tinha que pegar uma minhoca morta. Isso não está pegando fogo. Não seria um bom uso para este pão cerimonial especial. Um baralho não adiantaria nada aí. Está trancado?
Ai, brother, não me lembro o que tinha que fazer aqui, mano. Deixa eu ver se dá pra abrir essa gaveta. Acho que não dá. Não dá. Não tem como tirar esse ar que tá na mão, não. Vou fazer isso só. Eu não seria um bom uso para este pão cerimonial especial. Não seria um bom uso para este pão cerimonial. Eu, agente Calavera. Ai, caralho. Eu compro uma faca de 120 da sorte, cara. Eu não gosto de comprar faca, mas eu acho que é bem mais sensato se comprar, assim. Por que você não me ajuda a sair? Preciso dos seus dentes. Esqueceu? Olha, já dei os ovos que você queria. Posso partir agora? Lamento, mas seus dentes. A revolução depende de seus dentes. Viva a revolução! Nem se mexe. É exclusivo para membros da... Tá, deixa eu salvar aqui. Salvar o jogo de novo por baixo. O que tem que fazer agora? Aqui já mexi em tudo. Minhoca morta parece não me dar. Meu filho quer outro balão de animal. Essa não. O que agora? Você tem mais alguma minhoca morta aí atrás? Olha, se eu lhe der mais um desses, você vai me fazer concorrência. Então esqueça. Eu não vou andar na autoestrada. Eu nem deveria estar parado aqui. Tá. Não adianta subir aqui, não dá pra subir. Droga, tava falando que perdi metade do jogo, não perdi nada. É BR esse jogo, não. É da LucasArts, cara. Da LucasArts, bem antigão esse jogo, muito bom. Saiu como sorvete, mas pelo cheiro deve ser massa plástica. Está trancado. Isso não está pegando fogo. Isso não está pegando fogo. Ah, não, cara. Não acredito que eu não lembro o que tem que fazer. As duas gavetas. Sugestão, galera. Usa bocal no fio a dente. Use bocal para fazer sua própria impressão. No fio a dente? O que é o fio a dente? Um baralho não adiantaria nada aí. Saiu como sorvete, mas pelo cheiro deve ser massa plástica. Não quando há um na porta. Não quando há um na porta. Eu tenho que subir. Tem que subir. Ah.
Volte pro escritório de Glotes e use o bocal no fio a dente. Eu queria fazer isso, Eric, mas eu não sei como que eu vou fazer isso sem o... Sem alguma coisa mais, que tá faltando alguma coisa pra... O negócio ali em cima, não tem? Olha, o negócio ali em cima vai cair. Aí, o bocal do... Ah, isso sim, agora sim. Agora sim, peguei um bocal. Isso na boca. Tinha esquecido isso. Isso que dá querer ir embora sem ver as paradas do escritório todo agora. Já posso descer, fazer a parada. E viva lá a revolução, os caras vão ter meus dentes. A Steam vende esse jogo? Vende, cara. Vende esse jogo. Valeu pela ajuda aí, Eric. Pra você colocar o player com a melhor mira do BR, de rifle, top 3, as gringas... Ah, cara, muito chato ficar fazendo isso, velho. Você sempre esquece alguém. Não sei, cara, quem que é o bom, quem que são os melhores, não. Dente cura, bom para os dentes, já está cheio dessa coisa. Uau, isso fez uma impressão perfeita dos meus dentes e deixou um gosto horrível de giz. Tenho algo que pode interessá-lo. Aí. Cara, eu te digo que do ano passado o melhor jogador lá de fora foi o, na minha opinião, o KNS. Ai, KNS foi o melhor pra mim do ano. Não sei bem o que fazer com isso. Por que não mostra para meu oficial da inteligência? Certo, um encaixe perfeito. Manny, isso parece a impressão perfeita dos seus dentes. Podemos usar isso como molde para uma dentadura falsa e assim entrar no computador. Bom trabalho, soldado. Você é um amigo da Revolução, Agente Calavera. E agora? Deixe-me ajudá-lo. Se quiser encontrar sua alma perdida, amigo, terá de ir à cidade de Rubacava. E como você sabe onde ela está? Eu não sei, mas todos que querem ir para o nono submundo devem cruzar o Mar das Lamúrias. E, portanto, têm de ir a Rubacava para pegar um navio. Se chegar lá primeiro, você a encontrará. Mas poderá ser uma longa espera. Esperarei o quanto for necessário. Manuel, você está apaixonado por ela? Apaixonado? Paixões são para os vivos só. Eu a quero por um único motivo. Ela é meu bilhete para sair daqui. Que túnel? Estou nos limites da floresta petrificada. Glotes, meu amigo, por que você está chorando? Manny? Oh, Manny! Fui despedido! Eu também, amigo. Você não entende, Manny? Fui criado para aquele trabalho. É a única coisa que me deixa feliz. É como se pegassem meu peito e arrancassem meu coração e o jogassem na floresta para... Glotes, o que você fez? Oh, Glotes. Uh,
Show! Está bem preso. Está bem preso. Moleza. Moleza. Ai, Chihuahua. Acho que isso não vai funcionar. Filho da puta, mano. Está bem preso. Isso não está pegando fogo. Como é que eu faço para espantar os pássaros aqui? Já fiz isso. Minha foice é suficientemente afiada para cortar o fino invólucro do zombie. Não árvores petrificadas. E aí, Pimpão? Ah, está muito bem fixo. Não posso dirigir essa coisa. Cara, eu preciso pegar o coração do Glotis, velho. Será que eu tenho que pegar alguma coisa pra pegar o coração dele? Não me lembro de novo. Vamos ver. Não posso deixar Glotis deitado ali. Ele pode estar morrendo. O maluco tirou o coração, brother. Joga um osso. Onde é que tem um osso? Tem um osso ali? Tinha uma coisa no chão, eu não vi, né? Ah, tem um osso aqui. Poderia servir para a reposição. A sopa está servida. Não se interessaram muito pelo osso que eu pus ali. Vou deixar esse aqui. Já estou carregando uma porção deles. Já tem um osso ali. Ah, agora eu vou puxar e soltar, não é? Isso, é voar longe, coração. Oh, pobrezinhas. Não vou mais jantar coração de demônio. Perfeita a mira do cara. Ainda está batendo. Ah, coração. Coração é bom. Seja bom pro coração. Não arranque o coração. Coração é bom. Bom coração que bate forte. Ei, esse é o meu carro. Senhor Lemans, asseguro-lhe que a mulher perdida será encontrada. Eu mesmo me encarregarei disso. Da mesma forma que você mesmo a trouxe do mundo dos vivos? Era minha intenção, mas o agente Calaveira não sei como chegou primeiro. Nós lhe demos o carro mais rápido, Domino, e os melhores clientes. Você tinha todas as vantagens. Como você deixou esse tal de Calaveira lhe passar a perna? Sim. Calma, Hector. Você não pode ficar tão zangado com o Domino. A culpa não foi dele. Ah, posso sim, Dom. Você sabe que eu posso ficar muito zangado. Mas não com o Domino. Afinal, ele não era responsável pela operação. Pelo menos até agora. Hector, não! Não me quer. Engraçado. Por algum motivo, eu esperava tulipas. Bem, talvez o Sr. Calaveira, hein, Domino? Por que você não vai pessoalmente ao subsolo e o acompanha até aqui? Quanto antes ele for brotado e nós voltarmos aos negócios, melhor.
Quer dar uma volta? Achei que você não ia perguntar nunca. Desativado, aquelas bombas talvez deem um jeito naquela árvore. Oh, mas... Oh! Se sacudirmos a árvore, as bombas vão cair e eu posso transformá-las em amortecedores para o osso móvel. Espere, vou desequilibrar aquela roda com esses pesos. Isso vai sacudi-la, com certeza. Certo? Só preciso de um segundo para balancear isso aqui. Manny! O que você está fazendo? Tirando o lado divertido, não funcionou bem como eu esperava. Mas que truque sujo, Manny. Oh, foi um acidente. Meu cotovelo esbarrou na chave. Ah, está bem. Quer fazer alguma coisa? Glotis, o que estão fazendo com essa árvore? Garoto do asfalto, você trabalha o dia inteiro em um prédio de 60 andares e nunca se perguntou de que ele é feito. A medula dessas árvores, Manny, eles sugam para usar. É como cimento. Será que é por isso que a cidade se chama El Marro? Marro quer dizer medula. Pode ser. Eu mesmo subiria, mas não quero estragar o prazer de Glotis. Esse lugar me dá calafrios. Quando quiser, estou pronto. O osso móvel não puxa trailers. Enquanto você desliga isso, vou tentar mover esses pesos um pouco mais. Sem gracinhas desta vez, calaveira. Prometeu!
Mas que truque sujo, Manny. Dessa vez não fui eu. Eles é que fizeram. Ah, está bem. Não fui eu. Ah, de novo? Ei, enquanto você desliga isso, vou tentar mover esses pesos um pouco mais. Sem gracinhas desta vez, calaveira. Isso deve resolver. Ainda falta. Ei, quem sabe se eu os movesse um pouco? Ei, enquanto você desliga isso, vou tentar mover esses pesos um pouco mais. Sem gracinhas desta vez, calaveira. Não, não tem que fazer aquilo. Por que não cai pra... Eu mesmo subiria, mas não quero estragar o prazer de Glotis. Droga, cara. Mas que truque sujo, Manny. Não sei como aconteceu, mas acho que foi um curto-circuito. Ah, está bem. Oh, inferno de... Você desliga isso, vou tentar mover esses pesos um pouco mais. Barulho chato do caralho. Não dá pra girar aqueles negócios, eu também tô tentando girar aí embaixo, mas... Vou ver se o mouse consigo. Desta vez, calaveira. Não dá. Isso deve resolver. Ainda falta. Ei, quem sabe se eu os movesse um pouco? O que eu posso colocar aqui? Isso não está pegando fogo. Não tem lugar para um osso ali. Esse lugar me dá calafrios. Quando quiser, estou pronto. Que bosta, cara. Tem que mover o carrinho de mão na frente e pra trás. Cada um dos quatro mangueiros com cada uma das bombas. Assim. Mover esses tá certo. Tentei pegar ele na mão, mas eu não consegui Sem pegar, cara. Desta vez, calaveira. Isso daria um card decente. Isso de... Ainda falta. Ei, quem sabe se eu os movesse um pouco? Agora foi. Ainda
pra fazer... Tem que ser aqui, eu já tô fechado. Deixa eu... Aí, consigo sincronizar os dois. Isso aí. Desta vez, calaveira. Era isso, não era? Manny! Você prometeu! Até agora andamos rente ao chão como ratos, mas agora decolamos como águias, sim, como águias, num pula-pula. Que alívio, eu já estava achando que nosso transporte estava discreto demais. Entre, ou você tem medo de altura? Eita, botão errado. Ele não estava brincando? Adora mesmo dirigir? Ele não estava brincando? Adora mesmo dirigir? Deixei meu guincho no outro terno. Eu não consigo entrar no carro. Ele não estava brincando? Deixei meu guincho no outro terno. Ele não estava brincando? Adora mesmo dirigir? Ele não estava brincando? Adora mesmo dirigir? Deixei meu guincho no outro... Porta de brincadeira, velho. Aí, foi. Qual que é o botão que tem que apertar pra subir? Não! What the fuck? Aí, foi. Estava brincando? Adora mesmo dirigir? Ele não estava brincando? Adora mesmo dirigir? Aí. Tá. Qual que é o botão, ué? Valeu, balão, bora. É só ir reto que eles... Nossa, era só ir reto que ele abriu, levantava sozinho, isso é muito burro. Você não sabe o que tem atrás desse portão? Sei, a saída da floresta. Castores demônios, Manny! Vou fazer um dique com você! Calma, Geppetto. Eu não sou feito de madeira. Mas, Manny! Eles não usam madeira! The fuck? Ah, leleque, leque. Não, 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 não.
Caralho. E aí, cuzão? Ai! Ah! Eu posso fazer barulho, eu acho. Mas era isso, não era isso que tinha que fazer? Ai! Não, mano. Eu não tô lembrando nada desse jogo, bro. Tem que cair pra cá, não tem que cair pra cá? Tem que cair pra cá. Agora foi, filho da puta. Salve-se quem puder, bando de bolas dentuças em chamas. Tá de brinquedo with me, bro. Porra. Ai, droga, quase foi perto. Deve levar para fora da floresta, mas acho que não chego muito longe a pé. Além disso, não posso partir sem glotes. Será que isso funciona contra roedores? Espero que não dá para entrar no card, viu? Vamos lá, Glotis. Vamos arrebentar esse portão e passar por cima daqueles monstrinhos. Nada disso, Manny. Esses castores de fogo são malvados. Mordem, arranham. E se um deles se enroscar no eixo, vou ficar meses tirando tufos de pelos das juntas. Não vou para lá enquanto você não der um jeito neles. E aí, Revolts? Tô indo dormir, se quiser saber mais sobre o servidor de Drone Group, você é resource. Cara, tinha uma coisa em relação com essa placa, não tinha uma coisa com essa placa aqui, velho? Poste parece estar indicando a direção para Rubacava. Ah!
Vai, meu filho, entra nesse carro. Aí dá a volta. Colocar ela lá pro meu... É, na próxima, assim. Não sei pra onde ele tá apontando. Pra pegar o carro. Pra cá. Pô, aponta pra... Pra lá, puta que pariu agora. Ele não estava brincando? Adora mesmo dirigir? Ele troca o canto, mano. Tá de zoa, mano. Saia da frente. Sempre que eu colocar a placa, vai botar a diferença diferente. Onde eu tenho que colocar a placa que eu não lembro, cara? Tá, beleza.
Então... coloco ela. Beleza. Apontou pra cá. Mais. Beleza, mais pouco pra cá, então. Valeu, cara. Memória é foda, velho. É comédia esse jogo. O jogo é esse aí voltou. Vou... só avançar até o próximo passo. Salvar aqui. Beleza, vou jogar um essayzinho lá. Depois a gente volta pro Grim Fandango se der tempo.